Aqui eu instalei aqui no meu carro aqui um subzinho 6 polegadas, só para dar um gravezinho. Vou fazer um teste aqui com a música de racha de som, para não dar direito autoral aí no YouTube. Vou soltar aqui para vocês e vou mostrar lá no porta-mala. Vem, pode vir, quero ver tu aguentar. Com o porradão dos zeros, ninguém tenta superar. Vem, pode vir, quero ver tu aguentar. Com o porradão dos zeros, ninguém tenta superar. O módulozinho aí. E cadê o sub? Tá escutando o grave? Mas cadê o sub? O sub tá escondido aqui, ó.